corredores, a gente ainda está aqui na ressaca do óbito de Kelvin Kiptum e a gente vai ver o que Eliud Kipchoge falou sobre o acontecido, assim como outras celebridades, outras pessoas do mundo da corrida, porque afinal de contas só tem se falado nisso desde que Kiptum partiu daqui para um outro plano. Eu sou Demetrio Carvalho e você está no Leia Corrida. Fala corredores, o atletismo pode ser um dos esportes mais praticados na atualidade, mas os grandes nomes não se comparam aos grandes nomes do futebol, por exemplo. Um amigo meu que não é do mundo da corrida me perguntou do Kiptum e eu fiz ali um comparativo, igual aí o nosso amigo internauta, comparando ele com Ayrton Senna para dar uma magnitude de quem ele é no mundo do atletismo. Não sei se a comparação é exatamente essa, mas é só para alguém que não é do mundo do atletismo possa entender que morreu um cara gigantesco. Mas vamos lá e vamos ver o que que Eliud Kipchoge falou. Estou profundamente triste com a trágica morte do atual dono do recorde mundial da maratona e estrela ascendente Kelvin Kiptum, um atleta que tinha toda a vida pela frente para alcançar incrível grandeza. Ofereço as mais profundas condolências à sua jovem família. Que Deus os conforte durante esse momento difícil. Descanse em paz, Kelvin. Eu vou dizer que eu achei legal aí porque ele frisou que é o dono da marca ali do recorde da maratona. Porque Kipchoge não tinha se manifestado tão bem assim e demorou para se manifestar quando ele bateu o recorde. Agora foi um pouco mais incisivo de quem é o dono do atual recorde. Vamos ver também Danielzinho o que falou e depois você vai ver ali uma sequência de três fotos de um treino deles junto lá no Quênia. Hoje visto a alma de luto em memória de alguém que jamais sairá do meu coração. Descanse em paz, irmão. Tem apenas 4 ouros olímpicos, também se manifestou. Estou muito triste com a morte de Kelvin Kiptum e de seu treinador, Gervais Hakizimana. Kelvin era um atleta incrivelmente talentoso e já havia conquistado muito. Ele realmente tinha um talento especial e não tenho dúvidas de que teria uma carreira incrível. Envio as minhas condolências às famílias e aos amigos dele e de Gervais neste momento trágico. Como falei para vocês, foi uma infinidade de atletas, entidades se manifestando por Kiptum e eu vou falar apenas de mais 3, Alexander Sorokin, Sifan Hassan e a World Athletics, senão esse vídeo aqui simplesmente não teria fim. Mas se inscreva no canal, porque dependendo do que acontecer aí nas próximas semanas a gente vai continuar falando, porque o legado de Kiptum não deve ser esquecido. Alexander Sorokin, um dos maiores ultramaratonistas de todos os tempos, quiçá o maior de todos, também falou o seguinte: no dia 14 de abril, Kelvin Kiptum queria correr a maratona em sub 2 horas. Vamos correr e dedicar nossas corridas a ele nesse dia. Vamos manter o sonho vivo. Eu já até vou aderir a essa campanha aí, essa história aí. Vamos aí, 14 de abril você pode correr por onde você estiver. Mas para quem estiver aqui em São Paulo também, a gente faz mais um corre comemorativo a ele. Por sua memória. Sifan Hassan postou uma foto com ele e falou o seguinte: estou profundamente triste e de coração partido com a notícia que Kelvin Kiptum e o seu treinador morreram ontem. Minhas condolências vão para a família, amigos e fãs. E a World Athletics, que também se manifestou, mandou essa linda homenagem, esse desenho, essa arte aí, com Kelvin Kiptum e asas de anjos, mas asas kenianas. A World Athletics está profundamente triste ao ouvir que o recordista mundial da maratona, Kelvin Kiptum, morreu num acidente de trânsito no domingo aos 24 anos de idade. Pois é, meus amigos, alguém que de repente não é do mundo da corrida talvez não tenha a magnitude da perda que a gente teve no mundo dos esportes. E é óbvio, muita gente comparou ali com a própria morte do Senna, como foi dito aqui, né?
O Senna era, além de tudo, um ídolo nacional. Imagina a morte de Kipton lá no Quênia. Mas eu não sei, sinceramente, mensurar se essa talvez tenha sido a maior tragédia do esporte de todos os tempos. Queria que você colocasse aqui nos comentários qual você acha ou se você acha que foi essa. Afinal de contas, tinha gente que sequer conhecia ele, porque é isso mesmo, né? A gente se vê no próximo vídeo, live, corrida, seja o que for. Hasta la vista, baby!